E hoje, pessoal, estou aqui para mais um vídeo no canal. Hoje, gente, estou aqui para gravar sobre o surf de novo, né, mano? Enfim, bora lá, a gente vai tentar fazer um coin. O que é uma coisa bem difícil, né? Porque eu não sei fazer muitas burras aqui, né? Então a gente vai tentar fazer, só tentar, ó. Já perdeu. Na verdade, a gente vai jogar sério e a gente vai tentar bater meu recorde, que foi 35 mil, eu acho. 35 mil, né? E beleza, cara, a gente vai tentar bater esse recorde. Hoje com um coin. Um coin é uma coisa que era bem difícil, né? Um coin não, a gente vai tentar com, tipo, só assim, tipo, quando meu celular ele tiver 100%, eu vou encerrar o vídeo, né? Porque eu não vou mais gravar, porque ele, tipo, ele tá com 11%, e, tipo, só tá um pouquinho, né, perto. Nem tá muito perto, cara. Eu devo admitir que não tá tão perto. Mas a gente tá aqui, né? Vou jogar, a gente vai tentar, né? Calma aí. Eu vou trocar. Vou botar uma skin aqui da hora. Anúncio, né? Tem que ter. Aí agora eu vou botar uma skin aqui da hora. Gente, eu não uso hack. Vou estar postando um vídeo no que eu uso. Beleza, né? Porque eu não uso hack. E esse aplicativo é só, tipo, só mexendo nos arquivos. Isso aqui já não tá nem aí pra isso, mano. Quem usa hack, oxi, nem aí. Eu não tá nem aí pra quem usa hack. Eu não uso hack, ele tá muito menos. Tá se lixando. Se lixando. O dono do jogo tá se lixando por mim aqui, né? Beleza, eu tô tentando, né? E não vou conseguir. Peguei 4 moedas já. Mas 1-0. Eu nem sei o que eu fiz. Não sei nem. Beleza, tá 0%. Tá 10%. É por isso que tá travando, mano. Desculpa. Tá travando, né? Porque o jogo ele é meio pesado, né? E tipo, alguém sabe que o Nag ele usa as versões melhores do Subway Surf, né? O Nag ele usa as versões melhores do Subway Surf por causa que elas são mais leves. Isso aí é muito bom, cara. Tá, mano, eu vou ver se eu pegar moeda, eu vou continuar a ser rápido, eu vou continuar. Eu não tô nem aí, cara. Porque, tipo, não importa que eu não acertado, né? Beleza, a gente vai tentar, né? Eu já tô conseguindo fazer essas a porra de 4 moedas na versão atual mesmo. Não foi na versão antiga do moeda, que fosse mais fácil. De boa mesmo. Por que eu tomei dano? Beleza, mas já que já tá acabando a bateria e vai começar uma chuva forte, eu vou ter que sair, né? Eu só vou mais uma, vou sair, beleza? Porque
porque eu não vou ficar todo tempo aqui não. Então, só vou mais uma com esse Jake aqui. O personagem principal mesmo, cara. Não tô nem aí pra ele. Ninguém nunca, quase ninguém tá usando ele mesmo, cara. Eu não tô nem aí pra isso, cara. Eu uso quando eu tô no tédio mesmo, quando não tem nada pra fazer. Mas eu uso ele. Quando não tem nenhum personagem pra usar, eu uso ele, né? Eu acho que isso já aconteceu com você. Tipo, não tem nenhum personagem pra usar, tu escolhe um explode, né? Porque uma explode pra tu serve demais, cara. Porque tu tá com um personagem que tu não quer usar, né? Tu só tem personagem que tu não quer usar. Tu tá muito acostumado com os personagens que tu tem. Usa personagem principal. Isso, tipo, tá muito acostumado a usar aqueles que é pago, aqueles que é chave, aqueles que, tipo, aqueles caros lá, né, mano? Que você tá ligado? É muito caro. Tipo, R$ 11. Eu não consigo R$ 5, né? R$ 2, sei lá, doido. Eu não consigo, mas beleza. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e depois eu vou gravar outro vídeo de Roblox. E falou!